uma terra para lá do arco-íris. A cidade Esmeralda precisa de toda a alma e coragem que conseguir. Estamos contigo, homem de palha. Podes contar connosco. Fugir? Era esse o plano? A cidade Esmeralda enfrenta o seu maior desafio. Não brinquem com Bobo! E apenas uma pessoa pode salvar o mundo encantado. Dorothy! Dorothy! Dorothy Gale? Pensei que eras mais alta. Brevemente. Eu não acredito, Toto. Voltamos a Oz. Regressa a Oz para uma viagem para além da imaginação. Com uma nova equipa de heróis que nunca vai esquecer. Estás bem? Tenho um pedaço grande de cortiça alojado nos... Desculpa, é informação a mais, não é? Sinta a magia. Abram alas, leão voador! Acredite no sonho. Haverá sempre um arco-íris quando precisarem. Viva a aventura. Preparar a catapulta. Bolas de pastilhas carregadas, Machado. Lendas de Oz. Ora, mas tu és tolinho. É do fato, não é? É a minha maldição, literalmente. Eu não posso tirar isto nunca.